us on those bombers. Sai daí, ô Fight. Se continuar nessa rádio, eles te derrotarão. Sua posição foi comprometida. Tempo! Corre, cuzão! Nossa, deu um tiro de pistola na cara do Buck. Nossa, logo o bagulho da. Ainda resta um agente inimigo vivo. A Nômade tá aqui, ó. Vitória aliada. Todos os inimigos foram eliminados. Chile. Você confunde. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. O drone localizou uma bomba. Fica aberto, seu drone localizou uma bomba. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Planta aí, Rodrigo. Ah!
Ah, eu ia pular pra matar na faca, eu falei, ah não, vai. Falei, vai dar merda. Tenta um agente das forças aliadas. Aliados eliminaram as forças inimigas. Defenda a localização das bombas. Vai vir pela entrada principal lá, ó. Dá pra rushar pela entrada principal. Você entrou numa zona inimiga controlada. Sai agora mesmo. Eles se escondiram. Ah, precisa? Filha de uma puta! Eu ia matar todo mundo sem morrer, tio. Vai se fuder, mano. Filha de uma puta, estragou a partida. Eu ia até postar. Filha da puta, estragou o vídeo. Se fuder, mano. Ah, eu ia fazer 5k se eu matasse ele. Ah, mano, se nós perder, mano. Olha lá, ó, atrás do bongo. Boa. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Ah, quer saber? Eu vou postar assim mesmo. Foda-se. Vai. Mas aí, eu vou cair do time pra mim poder postar aqui. Calma aí. Não, cuzão, calma lá. Vambora.